Corpo de Bombeiros de Minas Gerais, em parceria com o IEF e Guarda Municipal, buscando minimizar os riscos de afogamento, instalaram uma boia de emergência na Cachoeira de Boa Esperança. No cumprimento de metas de redução de riscos de desastres e mitigação de danos, hoje realizamos a implementação de uma boia de autossalvamento aqui na Cachoeira Santa Luzia, em parceria com o IEF e a Guarda Municipal de Boa Esperança. Então a boia está à disposição, caso alguém esteja se afogando ou em risco, simplesmente qualquer pessoa pode pegar essa boia e fazer o lançamento para outra, no intuito de mitigar o dano causado com o acidente ou afogamento aqui na região. Recomendamos a todos que preservem o patrimônio e qualquer risco, qualquer coisa, pode ligar no 193. Muito obrigado. Bom, pessoal, devido à grande visitação aqui da Santa Luzia, a gente colocou essa boia aqui para os banhistas aqui ter maior segurança. Então, em caso de emergência de alguma pessoa aí, jogar a boia e para ocorrer o salvamento dessa pessoa aí. E espero que a gente conserve ela aqui, que não tenha depredação. Pessoal, completando as informações que o Sargento Narense do Corpo de Bombeiro passou para vocês aqui e o pessoal do IEF, vamos manter o zelo do patrimônio público. Vamos utilizá-lo somente em caso de afogamento. Não vamos brincar com o mesmo, pois na hora que você estiver brincando, alguém pode precisar, sendo que é um patrimônio público e todos nós devemos zelar por ele.